Olá pessoal, bem-vindo ao Receitas Práticas com Penha. Nossa receita hoje é um bolo de maçã super saudável, macio, saboroso, sem glúten e sem lactose. É uma receita espetacular para receber os amigos e ser elogiada, hein gente? Para comer a qualquer hora do dia. Peço que deixem um like para mim, se inscrevam no canal e compartilhem esse vídeo aí com seus amigos. Vamos lá à receita. Aqui no copo do liquidificador, vou colocar 3 ovos inteiros, clara e gema. 2 maçãs inteiras descascadas, sem semente picada. Reservei só um pedacinho dessa maçã para lá na finalização, tá bom? E vou colocar agora 100 ml de óleo de girassol, podendo ser substituído pelo óleo de coco, pela manteiga ou por outro tipo de óleo. Se usar a manteiga, use 2 colheres de sopa. Aqui houve uma falha na gravação, eu coloquei 100 ml de açúcar mascavo, que é a metade da xícara de 200 ml, podendo também ser substituído pelo qualquer outro adoçante culinário ou por qualquer outro tipo de açúcar. Agora vou levar para bater. Depois de bem batido, transfiro esse líquido aqui para a tigela e vou adicionar os secos. 1 xícara de 200 ml de farinha de arroz, 1 xícara de 200 ml, coloquei aqui a metade com amido de milho e a metade com farinha de aveia, meio a meio, 100 ml de cada um. 1 pitadinha de sal, 1 colher de chá de canela. Se vocês não gostarem da canela ou não puderem comer, não precisa colocar. Só que esse saborzinho da canela aqui combina muito bem. Agora vou misturar aqui muito bem com a colher. Se quiserem usar uma batedeira também pode. A massa fica assim, olha, bem lisinha. Agora finalizo com 1 colher de sopa, a tampinha do potinho com fermento químico para bolo. E vou misturar suavemente. A massa está pronta. Ficou linda, né? Tenho aqui a minha forma que untei com manteiga, enfarinhei com farinha de arroz. Essa forma mede 23 de diâmetro e 9 de altura. Vou colocar todo o conteúdo da massa. E aqui por cima eu vou colocar as tirinhas de maçã que eu reservei. Só que eu dou sempre uma esquentadinha de 30 segundos no micro-ondas, que eu gosto que ela fique bem macinha. Vou enfeitar aqui por cima do meu bolo, que também agrega um pouquinho de sabor, né, gente? Coloco um pouquinho de canela aqui por cima, que é opcional, e vou levar ao forno. Meu forno já está pré-aquecido. Vou deixar lá por aproximadamente 35 minutos, em 200 graus. O tempo pode variar, então, quando chegar em 30 minutos, vocês vão lá e façam o teste do palitinho, tá bom? Saindo sequinho, estará pronto. Olhem que beleza, ficou pronto. Agora vou desenformar. Desenformado, vejam que maravilha. Leve, macio, fofíssimo, super saboroso. Gente, vocês têm que fazer aí e depois me contar. Irresistível. Agora eu peço que não se esqueçam de deixar o like aí para mim, se inscreverem no canal e compartilhar esse vídeo aí com seus amigos. Até a próxima receita e muito obrigada!